sala quando falam de mim. Eu. Aquele que está debaixo da chuva de excremento de pássaros, na cor calcinada de outra maneira. Eu. Uma bandeira. Um trapo ensanguentado, pendurado na janela, onde anda entre nada e ninguém, condicionada que haja vento. Eu desfeito de homem. Eu desfeito de mulher. Tópico sobre tópico. Eu. Inferno de sonhos que leva o meu nome por acaso. Eu me circunavelo. Eu, minha conquista, minha colonização através dos submundos. Eu, minha morte sob a chuva de excremento de pássaros, no couro calcinante. A âncora é o último cordão umbilical. O horizonte se desvanece à memória da costa. Os pássaros são uma despedida. São um rio. Que amor não engana a sua brandura. Se da antiga chama. Maldita amargura. Uma mancha negra de uma pedra fria que amor não se entrega na noite vazia e as vozes que embarcam num silêncio aflito quanto mais se apartam mais se ouve o seu grito muito a flor das águas noite marinheira vem devagarinho para minha beira. Novas contadas junto de uma era nascem flores vermelhas pela esta nova cela para foder com aquecimento central. A pequena tela vomita o mundo em casa. A usura está programada. O balde do lixo usa-se como cemitério. Silhuetas entre escombros e indígenas no cimento. Desfile de zombies perfurados pelos anúncios publicitários nos uniformes de moda de ontem pela manhã. O que resta às ondas o criaram. No magnífico acasalamento de proteínas e de lâminas fulgentes.
crianças desenham paisagens com lixo. Uma mulher. É o habitual raio de esperança entre os músculos. A morte tem também uma esperança. Ou o sonho jugoslavo fugindo por entre estátuas quebradas diante de uma catástrofe desconhecida. A mãe. A velha com o seu jugo às costas. Na armadura oxidada corre também o futuro. Uma manada de atores passa ao compasso. Cidade! Sem muros, nem ameias. Gente igual por dentro, gente igual. Onde a folha da palma afaga cantaria. Cidade do homem, não do lobo, mas do irmão. Capitão da alegria. Braços que dormes nos braços do toma o fruto da terra, é teu, a ti o deves lançar o rio. Desafio, lança o teu desafio. Vejo quão perigosos são os atores. Em cada perna de cadeira vive um cão. Lodo pantanoso de palavras a sair deste meu corpo de ninguém abandonado, deste meu silvado de sonhos, que à noite voltam a encerrar lentamente, silenciosamente, uma citação de cheiro. No paraíso das bactérias, o céu é uma luva caçando, mascarado com nuvens de arquitetura desconhecida. Descanso na árvore morta. As enfermeiras dos cadáveres. Os meus dedos brincam na vagina à noite entre a cidade e o campo. O sangue seco fumega sob o sol. O teatro da minha morte abriu-se quando estava por entre as montanhas, no círculo dos companheiros mortos da viagem, e sobre mim apareceu um vinho esperado. Eu sem pensar sabia que esta máquina era a que as minhas avós tinham chamado Deus. A rabanada de vento varreu da plataforma as cadáveres e os tiros estalaram o meu titubeante ouvido. Senti o meu sangue sair das minhas veias e o meu corpo transformar-se na paisagem da minha morte. Sobre os meus ombros, o corpo. O resto é poesia. Entre melhores dentes, o sangue ou a pedra. Ah.
E o som da medalha como um clarim do céu. Vão dizer em toda parte: o pintor morreu. Yes.